Retrospectivas pandêmicas. Análise de dados anteriores do Covid-19 versus dados da OMS. Vários anos atrás, com a ascensão do Covid-19, entrei para o grupo do Facebook do Survivor Corps e percebi em primeira mão todo o sofrimento das pessoas ao redor do mundo devido ao Covid-19. Se você conferir hoje, notará que o Covid ainda está causando sofrimento por toda parte. O mundo. A pandemia ainda não acabou. De acordo com os dados da OMS, embora as mortes tenham diminuído com o tempo, os casos de cobiça foram várias vezes maiores do que os registros anteriores apenas nos últimos 6 meses. Com base nos dados, pode-se ver, não estamos claros. Os Estados Unidos têm mais mortes registradas do que qualquer outro país, com uma quantidade superior a 1.118.800 mortes no total. Os Estados Unidos têm o maior número de casos cumulativos, com mais de 102.873.920 no total. As mortes nos Estados Unidos podem estar em declínio em geral, mas ainda temos casos hoje. Os dados mostram que pouco mais de 68% dos americanos estão vacinados e apenas pouco mais de 35% das pessoas receberam reforço. Aqui os dados são claros. Tanto aqui nos Estados Unidos como globalmente, todos nós precisamos fazer mais hoje para combater o Covid-19. Não é uma questão de hora que sentimos. Trata-se de prevenir mortes ao nosso redor e em todo o mundo. Deveríamos incorporar o princípio científico da precaução em nossa vida. Deveríamos fazer mais hoje, caso isso faça diferença na vida de alguém amanhã. Há muito tempo, fiz pesquisas intermináveis na esperança de poder melhorar vidas e ajudar outras pessoas a se recuperarem. Estando muito informado e compartilhando essas informações científicas de uma forma simples com outras pessoas sem formação científica e tecnológica. Aqui está uma postagem minha de muito tempo atrás. Minhas recomendações ainda permaneceriam válidas hoje. Certifique-se de consultar um médico para obter orientação médica antes de realizar qualquer ação indicada abaixo. Para qualquer doença, deve-se minimizar a carga viral ou a quantidade de germes dentro do corpo. Pode-se fazer isso mantendo uma higiene exemplar que inclui tomar banho ao chegar em casa e ao acordar ou dormir pelo menos 2 vezes ao dia, enxaguar os olhos com colírios, lavar as mãos com frequência, limpar o conteúdo do nariz, usar máscaras e luvas, esterilizar com álcool produtos baseados. Deve-se manter um estilo de vida saudável e positividade para melhor combater o Covid, implementando facilmente o seguinte: dormir mais, manter-se hidratado, deitar de bruços mais de 7 horas por 24 horas diariamente, fazer exercícios pelo menos em quantidades leves diariamente, desfrutar de romã, cebola, alho, limão, laranjas, mel com chá. Além de reduzir o estresse por meio de positividade e sorrisos para permitir que seu corpo combata o Covid de forma mais eficaz. Aqui está um rápido resumo de mais ações que podem ajudá-lo a combater o Covid-19. Escrevi um artigo longo e detalhado sobre prevenção, sintomas, resposta, estatísticas e outras informações que você pode encontrar aqui. Retrospectivas da pandemia.
combater a COVID-19 por meio de pesquisa e análise de dados. Na vida, todos sonham com uma vida longa e saudável. Em toda a sociedade, a espécie humana tem lutado contra doenças. Se você, médio.com, certifique-se de consultar um médico para obter orientação médica antes de tomar qualquer ação. Se você tiver câncer, doença cardíaca, derrame ou problemas renais, procure atendimento médico com o aparecimento dos primeiros sinais de COVID-19, porque esses problemas podem agravar os problemas e levar a resultados estatisticamente mais letais. A COVID-19 pode variar em gravidade e impactar severamente pessoas de idades mais avançadas, sistema imunológico suprimido ou problemas de saúde em geral. Todos devemos levar a sério esta preocupação contínua com a saúde. Se sentir sintomas graves como dificuldade em respirar ou dor no peito, procure atendimento médico imediatamente. Os casos de COVID-19 ainda prejudicam as pessoas hoje. Não devemos encarar isso levianamente. Certifique-se de consultar profissionais médicos sobre como obter uma vacina contra COVID-19 e reforços pós-vacinais. Seu médico também pode recomendar medicamentos como Tylenol, aspirina ou outros, dependendo da gravidade dos seus problemas. Deve-se monitorar os sintomas do COVID. Embora você possa ser assintomático e espalhar o COVID sem saber, certifique-se de se isolar e se distanciar socialmente com pelo menos 2 metros de distância entre você e os outros. Equipamentos de proteção individual adequados, como máscaras, luvas e protetores faciais, irão protegê-lo, mas também evitarão que outras pessoas contraiam o mortal COVID-19. Certifique-se de seguir as diretrizes das autoridades de saúde pública, como o CDC e a OMS, para garantir o isolamento e a adoção das ações recomendadas contra o COVID-19. Siga as diretrizes de saúde pública mesmo depois de se recuperar do COVID-19. Essas práticas também são práticas saudáveis que podem melhorar sua vida cotidiana. Não tenha medo de implementar preventivamente algumas das dicas saudáveis, não apenas em resposta ao contato com a COVID. Certifique-se de viver hoje um estilo de vida saudável focado na prevenção. Não espere até que seja tarde demais. Não deixe de comentar abaixo. Você acha que a cobiça ainda é um problema com o qual o mundo deveria se preocupar? Você acha que a vida saudável e os medicamentos precisam melhorar? Obrigado por se juntar a mim. Inscreva-se e assista mais vídeos clicando nas imagens aqui na tela.